Eu desejo dar ao é presidente Lula. Candidato Lula, por favor, o senhor vem até o pulto. A pergunta deve ter dois segundos no máximo, candidato, por favor. Pode fazer a pergunta. Bom, com a intenção de a gente achar as raízes dessa... É, esgotado, muito obrigado aos dois candidatos. <laughs>